nós vamos pegar pra agora. Responsabilidade. Tem que fazer tudo bonitinho. Como é que eu vou tirar? Devagar! Ele tá com muita pressa. Guarda ali bonitinho o tênis, guarda ali o tênis. Ah, perdeu, mano! Eu achei que o Charlie ganhou. Que isso, meu velho? Ah, o torcedor não que decidiu. Devagar, Charlie. Ó, oh, tá frouxo aqui. Calma. Tá. São dois nozinhos. Tá bom? Rolou! Apertou pra caramba. Muito bom. Vamos lá. Não, não, pera aí. É os dois, não só. Muito bom, moleque! Mas ele é calma, falta ainda. Vai lá, vai lá. Mostra pro torcedor aí como é que faz direitinho. Mostra aí pro torcedor como é que faz. Isso. Boa, Charlotte. E pro GPS. Tá gordinho. Tá gordinho. Tá gordinho. Pô, o GPS não entrou, tio. Tá gordinho. Tô gordinho, Charlotte. Fala pro torcedor por que não entrou o primeiro. Flops, né? Sorvete Flops tá pegando aqui. Beleza. Esse entra, Charlotte. Esse aí tem espaço pro sorvete de Flops. Vambora. Esse aí ficou bom. Mais ou menos, torcedor. Mais ou menos. Agora foi. Tá bom? Por que não entrou o primeiro? Ah, muito sorvete. Tudo certo até agora? Tudo certo. Charlotte tá de parabéns. Nota 10. Só o meu pé esquerdo aqui parece que ele tá amarrando um cofre. Tá bem apertadinho. Falta só o suplemento pro desafio do Charles ficar completo. Mas ele já sabe como é deve ser feito. Um copinho e meio d'água ali. Chacoalha bem. Duas cápsulas de BCA e tá pago. Certo, Charles? Então, pode ficar bom. Terminar esse desafio. Até agora o Charles tá muito bem. Aí, Charles. Olha a Guilherme ali, ó. Pula ali pra ali. Boa, Charles. Capricha aí, Charles. Tá bonitinho. E não é água de coco, é água normal. Água gelada ali. Gelada. Tá, tá quente. Também complicado, hein, mano. Aí, chatão ele também. Um e-mail? Quantos copos você botou? Um e meio? Água gelada. Não foi água de coco, né? Foi água de coco. E tá. Obrigado. Deus do céu aí. Muito obrigado, Charles. Você merece. Vamos ver. Excelente. Desafio lançado. Desafio cumprido. Quem ganhou? Isso aí não vai sair. Ele tem dúvida ainda de quem ganhou. Vai discutir até amanhã. Oh, ficou gostoso, hein, Charles? Obrigado. Desafio cumprido aí. Tamo junto. Valeu? Cerdô, tamo junto. É nóis. Ficou ruim pra caramba, mano. Aguado. Amor de Deus. Tô brincando, ficou da hora. Tomar ele agora e mais tarde aquele flocos depois da janta. Pra tá em dia. Sorvete? Todo dia. Sorvete de flocos. Aí, ó, do GPS. Engorda? Como? Aí. Cadê o Ronaldo? 5,5 km. Já fui. Tá bom, cadê o Ronaldo? Hoje é dia demais. Pelo amor de Deus. Mas tá bom.